De todos os continentes do planeta, não existe nenhum igual à Austrália. Play Art Pictures apresenta esse vasto e impressionante deserto chamado Outback. Outback, uma galera animal. Versão brasileira, dubla vídeo, São Paulo. Onde sua majestosa montanha Uluru os traiçoeiros Bangle Bangles e as florestas de eucaliptos exuberantes criam um lar maravilhoso para aqueles que lá habitam. Oi, pessoal. Qual o problema, hein? É que a gente não gosta de koalas brancos esquisitos. Quem é você? Uma espécie de urso polar anão ou uma bola de algodão mutante, hein? Não deviam julgar um urso pelo seu pelo. Quero dizer, eu sou igual a vocês. Você não é igual a nós porque não se parece com a gente. Você não se parece com ninguém por aqui. Então, por que você não aproveita e dá um fora daqui? Veja aquele raro koala branco. Higgins, finalmente achamos nossa passagem de volta ao parque em grande estilo. Eles têm razão, meu lugar não é aqui. O que está fazendo, ursinho? Quem são vocês? Meu nome é Hamish e este é meu assistente atrapalhado, Higgins. Eu tô tentando parecer normal como os outros ursos koalas. Isso não é jeito de viver a vida. O que eu quero dizer é que aquilo que te torna diferente pode ser o que vai te tornar um sucesso. Diferente? Ah. Você quer dizer esquisito, né? E se eu te disser que existe um lugar para garotos especiais como você? Sério? É claro! Qual é o seu nome, garoto? Eu sou o Johnny. Johnny! Johnny, o incrível koala albino! Adorei! O que eu tenho que fazer? Apenas ser você mesmo. Eu já tentei isso. Oi, Lug. Mais 5 minutos, mãe. Anda, acorda, seu lagartão. É hora de levantar. Quem disse isso? Hamish? Eu não expulsei você e seu macaco daqui. Um erro que estou disposto a perdoar. Se fizermos um acordo... Do que está falando, Hamish? Estou falando que eu posso trazer uma grande atração para este parque. O quê? O macaco vai se incendiar? Sem macaco, nem fogo. Apenas ele. Tudo bem, Hamish. Tenda 17. E fique longe do circo. Vamos, garoto. Seus fãs estão esperando. Pra onde a gente vai? Olha só.
Show do Shed Chá? Nossa! Tcharam! Bem-vindo ao parque, garoto! Ah. Oh, oh. O que é aquilo ali? Ah, aquilo é um circo. A atração principal. Que legal! É, pode apostar que é. Mas a gente vai por esse lado. Show de horrores? Primeiro o show de horrores e depois o circo. Mas eu não quero ir pro show de horrores. Isso! Você vai adorar. Vai por mim. Hã? Oh. Hamish, aqui tudo é muito esquisito. Não diga esquisito. Diga que é único. E único vende. Agora vamos dar uma olhada na sua nova casa. Ah, eu não quero fazer isso. Quer voltar pra mata e ser humilhado de novo? Não. Vão te adorar aqui. Será que vão gostar mesmo de mim? Mas é claro que vão. Vai, garoto. Faça o que sabe. Ah, eu não sei, Hamish. Nem é uma árvore de verdade. Vai lá. Vai lá. Olha, papai, uma chocola branca. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Olha só, ele não é adorável? Ele é incrível e bem branqueio. Gostaram de mim? O que eu disse? É! Quero que o macaco tire uma foto minha com ele! É! Todo mundo adora o Johnny! Uhul! O que acha do parque agora, garoto? Acho que eu vou me dar muito bem aqui nesse lugar. Venham ao circo ver como o incrível cowboy selvagem conquistou Outback sozinho. Não! O que aconteceu? Pra onde eles foram? Fica calmo, garoto. Eles vão voltar. Vai ficar tudo bem. É, eu sei. Qual é, Johnny? Vamos fazer um show mais popular. Agora eu vou ver o cowboy selvagem. Johnny, essa é uma péssima ideia. Senhoras e senhores, meninos e meninas, pessoas de todas as idades... Espera, para aí, para aí. Vem comigo por aqui, por aqui. Por que estamos indo por aqui? É melhor que o Lug não veja a gente. Ué, ele não gosta da gente? Tá bom, eu tô indo. Eu gostaria de apresentar a vocês um homem tão temível que olhou a morte nos olhos e sorriu com piedade. Um homem tão cheio de coragem que fez leões e tigres fugirem e se esconderem. O homem mais corajoso e mais forte daqui até o Sri Lanka. O que agrada a grande população, o cowboy selvagem! Bom dia, pessoal! Nossa! Agora vamos nos divertir. Pode ser difícil de acreditar,
Mas o cowboy selvagem já foi um rapaz magrinho com quem as garotas nunca conversavam e que geralmente era humilhado. Uau! Ele aprendeu uma coisa muito importante logo cedo. Que monstros podem atacar de qualquer direção. Mas um verdadeiro herói jamais desiste. Legal. Que apresentação. Foi muito boa. O que eu não daria por 10% do cachê dele. É verdade. Deles. Johnny! Branquinho! James, me ajuda! Higgins, faça alguma coisa. Você é um macaco. Vá até lá. Higgins, não! Ai, ai, ai! Não se preocupe, garotinho. Eu peguei você. Já chega! Eu disse pra você ficar longe do circo. Você não merece nenhuma tenda no show de horrores. Lug, amigão, podemos melhorar nosso show. O show do branquinho acabou. Ninguém quer saber de um koala branco. E nem pense em um novo show, carinha. Nem água nem comida nos próximos 402 quilômetros. Eu estava começando a gostar de estar no show. Johnny, não deve, eu repito, não deve dar ouvidos àquele sapo gigante do pântano. Nós vamos ter nosso show de volta. Você é uma super atração. O parque tem sorte de ter você. Até parece. Deixa pra lá. Essa atitude não vai te levar a lugar nenhum. Precisa acreditar em si mesmo. Vamos lá. Fala. O que você quer fazer? Eu só quero me enturmar. Eu queria que as pessoas gostassem de mim pelo que eu sou. Eu queria ser como ele. E por que não pode ser? Vai ser um animal aventureiro de ação como o cowboy selvagem. Mas com garras. Podemos chegar ao cerco. Hamish... Eu não sou um aventureiro de verdade. Truques de mágica, garoto. Truques de mágica. Não importa o que sabe fazer. O que importa é o que eles pensam que sabe fazer. Vamos fazer uma divulgação. Precisamos de muitas fotos do Johnny como herói. Vamos marcar lutas entre Johnny e crocodilos. E cachorros. Hamish. Bonitinho, fofinho e totalmente destemido. Todos vão pensar que você é um herói. Aí, vamos lá, Johnny. Pareça um herói. Eu sou um herói. Podemos melhorar isso, mas você está indo bem. Se segura, garoto! Johnny, a trava! Ela soltou! Você tem que empurrar a alavanca de segurança vermelha! Empurrar o quê? Eu não vou conseguir. Consegue sim. Eu não vou conseguir empurrar isso. Johnny, empurra a alavanca. Johnny, empurra logo. Você ficou maluco. Empurra, Johnny, depressa. Ah!
devia ter empurrado a alavanca. É, eu sei. Ai. Vamos fazer o que agora? Nós temos que voltar ao parque. A próxima parada é... no Lago do Precipício. E onde é isso? É por aqui, eu acho. Não, não é por aqui. Não quero admitir que estamos perdidos. Não, talvez um pouquinho perdidos, Johnny, mas não tão perdidos. Não tão perdidos. Procura isso aí no mapa, quero ver. Esperem por mim. Ei! Sid. Fiquem aí. Preparar. Fogo. Mark, você está bem? Não tô, mas vou ficar. Bog controla toda a água desta região. Ele ordena que vocês saiam daqui agora! Diga ao Bog que nunca vamos desistir do nosso lar. Viremos. Atacar! Johnny! Depressa! Ah!
Garoto, você está bem? Eu acho que eu tô. Bom dia, amigão. Bem-vindo a Billabong. Foi uma manobra bem inteligente a sua, hein? Muito inteligente. Você nos poupou de uma bela briga com aqueles cães terríveis. Pois é. Na verdade, eu... Fez eles correrem como se fossem galinhas. Meu nome é Mac. E qual é o seu, desconhecido? Meu nome é Joe... É Super Koala. Super Koala? Super Koala? Super Koala? Confia em mim. Ele é o escalador de árvores mais forte e durão daqui até o Sri Lanka. Um mamífero australiano fenomenal, adorado por todos. Ele é o Super Koala! Dá uma licencinha pra gente, por favor. O que, que você tá fazendo? Você disse que queria ser como o cowboy selvagem. Eu sei, mas eu não sou. Essa é a sua chance. Você não vê? Se vendermos Johnny como um herói de ação em Outback, teremos multidões correndo de volta ao parque. Mas, Hamish... Pensa bem. Casa cheia, fãs ardorosos, viagens de primeira classe. Essa é a minha... quer dizer, a sua chance, garoto. Talvez até pro circo. É o seu lugar, não é? É, eu suponho, mas... Ah, eu não sei se... É isso aí, Super Koala! Espero que tenha razão, Hamish. Quando eu acabar de promover o Super Koala, ele será a maior atração do parque. Lago do Precipício. Ah, água fresca e limpa. Mas que luxo, não? Mas me diga, Black Tooth tomou posse do lago como mandei? Então, eu... O quê? Então, estávamos prestes a tomar posse, mas apareceu um koala albino horripilante e jogou metade da montanha em nós. Sei. Um koala horripilante. É verdade. Boris! Ele parecia um fantasma que saiu do nada. Ele rolou uma avalanche de pedras em nossos cães guerreiros. Eles o chamam de Super Koala. Droga! Eu atormentei as criaturas teimosas de Billabong. Eu os torturei até eles não aguentarem mais. E agora esse... Super Koala. Super Koala! Eu controlo toda a água neste vale. Eu quero aquele lago para mim. Black Tooth... Capture este Super Koala e o traga para mim. Vou fazer dele um exemplo para aqueles primatas sujos. Fale de novo e transformarei você em exemplo. In a fried out combi on a hippie trail head full of zombie. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. She said, do you come from a land down under where women glow and men plunder? Can't you hear that thunder? You better run, you better take cover. Yeah, I come from a land down under. Isto é
Outback! Wingardius Babliosa! As fotos estão ótimas! Maquiagem? Pode passar um pouco de pó no Super Koala, por favor? Maquiagem com pó branco! Já estou indo! Oi, qual o seu nome? Alguns me chamam de princesa, ursinha ou olhos azuis, mas a maioria me chama de Charlotte. Ah, obrigado, Charlotte. Não tem de quê, sempre as ordens. O que está acontecendo aqui? Uma sessão de fotos com o Super Koala. Hamish e o garoto vão nos tornar famosos. Você tem certeza? Tem certeza que não é o contrário? Que isso, Miranda, pega leve, tá tudo bem. Mas o Billabong inteiro está aqui. Ninguém está vigiando o perímetro. É, e os cães vão voltar. Hã? O Bog nunca desiste. Quem é esse Bog? O velho crocodilo que roubou minha casa junto com minha perna. Ele vive do outro lado do vale e está querendo se apossar da água do Billabong. É melhor você tomar cuidado. Eu acho melhor a gente se preparar. Parece que a sua irmã tá bem brava. Ela só não tá acostumada a ter uma celebridade de verdade por perto. Mas eu não me importo. Eu vou lá falar com ela. Ah, Super Koala. Dá um tempo. Olha aqui, eu não gosto de ninguém espionando. Espionando? Eu não tava espionando você. Na verdade, eu tava olhando o seu corpo. Quero dizer, a sua técnica. Você podia usar um pouquinho menos de pulso, um pouquinho mais de antebraço. É mesmo? Então mostra. Com certeza, é mais ou menos assim. Tá, eu vou lá buscar e volto já. Bumeranguezinho esperto. O nome dele é Basher. Entendi. O seu truquezinho com bumerangue é bem legal. Truquezinho? Esse truquezinho salva vidas. Foi mal, só quis dizer que tem pessoas que dariam valor ao seu talento. Talvez pagassem pra te ver. Deixa eu esclarecer uma coisa, Super Koala. Isso aqui é o Outback, um mundo real. Então, se concordar, só vou me concentrar em nos manter vivos. Droga. Aí está você, Super Koala. Precisam de você pra mais uma foto. Ah, claro. Mais uma foto. O que houve, Super Koala? Já sei, é a Miranda, não é? Ela é tão mandona. Por favor, me leve em uma aventura com você. Por favor, por favor. Ora, se não são os garotos maus de Outback, o que houve? Peraí. Não esperava encontrar o Super Koala, não é? Charlotte, não vamos ser grosseiros. Temos uma conta pra acertar com você, Super Koala. Tem alguém que gostaria muito de te conhecer. Por que você não vem com a gente? Sem causar nenhum problema. Corram! Deixem a garota. Peguem o albino. Por que você tá fugindo, Super Koala? Eu só tô brincando com eles. Verdade? Eu faço o que eu quiser com esses aí.
Ai! Minha maquiagem! Ei, nós parecemos gêmeos! Gêmeos! Me dá sua mão! Eu não consigo subir! Pula! Estou em algum lugar por aqui. Tá. É melhor nos escondermos. Aí está ele. Vem. Peguem ele. Vamos levá-lo de volta ao bote. Charlotte. Essa não. Muito heróico, Johnny. O que aconteceu? Pegaram a Charlotte e levaram ela pro bog. O quê? Mas Super Koala, você estava aqui. Não se preocupe, Miranda. Vamos trazê-la de volta. Vamos trazê-la de volta. Higgins, esse lugar é perigoso. Já tiramos muitas fotos. Vamos pegar o Johnny e cair fora. Eles são rápidos. A única maneira de alcançarmos os cães é cortando pelo Bungle Bungles. O Bungle Bungles? O que é o Bungle Bungles? Um lugar horrível. Nem os cães vão por lá. Eu sou o único que saiu de lá vivo. E é exatamente por isso que vai nos levar. E você, Super Koala? Precisamos da sua ajuda. Amigos, infelizmente o garoto tem outros assuntos urgentes para resolver. Nesse exato momento, tem uma família de cangurus presa numa árvore em algum lugar. Temos que achar essa árvore. Então, obrigado, tchauzinho, até mais. Boa sorte. Mas... deixa ele ir. Se ele não conseguiu salvar a Charlotte antes, por que vai conseguir agora? Então... Então o quê? Eu vou ajudar. Não se incomode. Não precisamos de você. Olha, isso nós vamos ver, porque eu vou... Bem-vindo a bordo, garoto. Senhor, o Exército de Libertação dos Wombats irá fazer um ataque aéreo a Bog. Dá só uma licencinha pra gente, por favor. Você ficou totalmente maluco? Eu sei, mas eu me sinto responsável por terem levado a Charlotte. Supera isso. Estamos perdidos no meio do nada e temos que chegar ao Lago do Precipício. Mas Hamish, um verdadeiro herói nunca desiste. Temos que ir andando. Se quisermos chegar ao Lago do Precipício a tempo. Lago do Precipício? Com licença, você disse Lago do Precipício? Disse, é onde o Bog mora. Pensando bem, isso é perfeito. Vão nos levar de volta ao parque e vamos tirar fotos ótimas do Super Koala nesse tal de Bungle Bungles terrível. Batalhão aéreo dos Wombats, preparar para atacar o Lago do Precipício. Wombats, decolar! Essa foi por pouco. Cuidado onde pisem, Bungle Bungles. Pode ser seu último passo. Shhh.
Precisamos atravessar a ravina ou a viagem termina aqui. É um salto e tanto. Até mesmo para mim. Não precisa saltar. Se temos uma ponte. Ah, isso é ridículo. Não deve ser segura. Você deve ter razão. Alguém está afim de uma aventura? Aposto que o Super Koala está. Eu? É. Eu disse isso? Pode parar. De maneira nenhuma o garoto vai até lá. Já imaginava. Eu vou. O quê? Não, eu vou. Não, eu vou. Eu disse que eu vou. Tá bom. Vai. Eu não disse hoje. Isso é loucura, garoto. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Além do mais, eu... Eu acho que é bem seguro. Higgins, tira uma foto. Uma foto. Super Koala. Ninguém merece. É agora que ele morre. Para de urubuzar. Eu disse, já era. Depressa! Temos que achar outro jeito de atravessar para ajudá-lo. Vai subindo! E é melhor não olhar para baixo. Não olha para baixo, não olha para baixo, não olha para baixo. Vejam só, ele não morreu. Super Koala, você mandou muito bem. Achou um jeito de atravessarmos. Só tentei fazer a minha parte. Tinha um jeitinho simples. Aí, garoto. Parem! O que você quer, pássaro? Você pegou o coala errado, gênio. Como assim? Estamos com ele aqui. O quê? Nem tudo está perdido. O Koala Albino está liderando uma equipe de resgate passando por Bungle Bungles. O Super Koala está vindo me salvar?
Se forem logo, vão conseguir pegá-lo do outro lado do vale, onde poderão fazer uma emboscada na encruzilhada. Por favor, gente, é o Super Koala e ele deve estar muito zangado. Vocês estão numa encrenca danada. Não com você, para usarmos nas negociações. Então vai ser uma emboscada na encruzilhada. Vamos lá! Anda, temos que ir mais rápido se quisermos salvar a Charlotte. E o lance da árvore lá na ponte? Foi uma coisa bem heróica. É. Mais ou menos? Pode ser. Eu acho que foi heróico, não foi? Coitado. Bobinho. Ninguém se mexe. Bem, bem. Olha só o que temos aqui. Um grupo de animais. Vamos ver isso. Um canguru e um diabo da Tasmânia. Nunca provei um tasmaniano. Você ia ficar bem feliz se provasse um pedacinho. Ficaria muito feliz, certo? Com certeza. Então, agora vamos nos servir desta refeição. Nossa, que golpe forte! Albino bem raro. Fresquinha e deliciosa. Bem macia. Vocês não me pegam. Agora. Qual de vocês vai me devorar? Só vai dar pra um. Seja educado, seu otário. O bicho é meu. Sai fora, réptil. Eu vi primeiro. É meu. Não é meu. Que foi? Sorte sua, seu idiota. Cala a boca, eu não quero ouvir sua voz. Aí, Super Koala. Mandou bem outra vez. Não dá pra acreditar nisso. Como ele fez aquilo? Você está bem? É preciso mais do que duas cobrinhas para acabar com o Super Koala. Bom, obrigada por me salvar. Eu te devia uma, não é?
Garoto, onde você está? Aqui parece uma caverna. É. É o fim dele, com certeza. Quint! Mac, continue em frente. Nos encontraremos na encruzilhada. Não podemos deixá-los aí. Não se preocupe. A Miranda tem experiência em situações difíceis. Além disso, ela tá com um super koala. Ai! Devia ter avisado antes de fazer isso. O vento está indo exatamente naquela direção. Ele deve nos levar à entrada. Não podia ter usado o seu próprio pelo? Como é que você podia saber que não era o meu pelo favorito? Nosso objetivo, pegar Bog antes dos cães voltarem com Charlotte. Nossa estratégia, qualquer meio necessário. Então, vamos atacar. Precisar de ajuda para acabar com esse crocodilo. Uma luz. Vamos. Oh, mas foi onde nós caímos. Estamos andando em círculos. Oh. Peraí. Tem que ter um jeito de sair daqui. Queremos deixar esse bicho nervoso. Tomara que o Johnny esteja bem. Temos que levá-lo de volta ao parque. Ferido.
Não me demora. Tudo bem. Você tem nome? Não? Eu vou te chamar então de... Touro. É, Touro. Você gostou? Calma. Tá tudo bem, Miranda. Hã? Super Koala, é você? Mas e cadê o lagarto? Oh, mas como você... Domar animais selvagens é o meu trabalho. Fica tranquila, pode subir. Oh. Você é cheio de surpresas. Em frente, Touro! Iha! Vai devagar, calma, calma! Se segura! Vejam Johnny e o Koala Albino incrível. Nunca mais volte aqui. O que é isso? Ele é uma atração do parque. Segure com a pata. E gire o pulso quando jogar. É, isso mesmo. Você aprende rápido. Tem uma boa professora. Qual é o seu nome? Como assim? Bom, Super Koala não deve ser seu nome verdadeiro. Não, é... é Johnny. Johnny? Eu gostei. Conseguimos! Obrigado por tudo, Touro. Eu te devo muito mesmo. Basta ouvir meu assovio que você vai me ver de novo. Nossa! Olha isso! É incrível! Eu nunca vi nada assim. São chamadas de Luz e de Mimi. Diz a lenda que se elas te perseguirem e te pegarem, você desaparece. Hã? Desaparece? Pra onde?
Por lá, eu acho. Eu nunca acreditei. É só uma história maluca. Houve uma época em que eu quis muito desaparecer, quando não pertencia ao lugar onde eu morava. Mas você pertence a este lugar. Sério? Sério. Olha, eu não fui legal com você no início, fui. Eu tenho que admitir. Eu achei que você fosse uma farsa. É, e em relação a isso... Mas agora eu sei que você é verdadeiro. Isso faz eu me sentir bem com você. Ah, não é um amor. Ursos coalas apaixonados. Ai, por que ela continua batendo só em mim? Chega de bumerangue, garota. Tudo bem, Johnny. Vamos cuidar deles juntos. Juntos. Atenção. Eu só vou avisar uma vez. Eu sou bem perigoso. Tá bom. Agora estão me provocando. E eu não acho bom me provocarem. Tá bom. Eu já vou avisando. Eu sei. Taekwondo. O que é Taekwondo? É uma habilidade do Super Koala. Ora, vejam só. Super Koala. Parece mais o Johnny do Show de Horrores. Você é uma atração de um parque? Você é uma farsa. Show de Horrores, para ser mais específico. Desculpa, eu ia contar pra você. Eu confiei em você. Aberração! Seu lugar não é com a gente. Vá embora. E eles? Pelo menos eu sei quem eles são. Parem! Ah, Miranda! Charlotte! Faça mais um movimento e a garotinha morre. O que é que você quer, cachorrão? O albino! Ele fugiu. O quê? Ela está certa. Deve ter voltado para o Show de Horrores. Então, no final, ele não tinha nada de herói. Oh, é suficiente para partir seu coração. Não, devolve a minha irmã. O Bog queria um koala. Então, esta aqui deve servir. Espera. Então me leve. Johnny! Você está vivo? Eu estava preocupado com você, garoto. Pessoal, o parque está logo ali. Um parque? O que foi? Nunca fui num parque. Não! Eu não vou voltar para lá. O quê? Por que não? Eu tô cansado de ser uma aberração. Mas, garoto! Eu queria desaparecer. Ela está ali. Preparados? Vamos pegar nossa garota de volta. Ora, ora, ora. Se não é a grande Miranda, você vai me ajudar a assumir o controle do Billabong. Nunca. Bog, o que é? Atrás de você. Queremos a Miranda! E só sairemos daqui com ela!
Então venham pegá-la. Manda ver, pessoal! Ora, isso vai ser divertido. Somos só você e eu agora, velhote. Quem é o velhote aqui, hein? Mandei um cachorro fazer o trabalho de um crocodilo. Vamos, Bombates! Minha mãe mandou bater neste... Socorro. Deixe daqui! Ponto perfeito! Não podem me impedir. Ninguém pode me impedir. Agora eu vou levar minha nova escrava ao Billabong pessoalmente e vou mostrar a todos os animais do Outback. Kibog está no comando! Eu preciso dar um mergulho no lago antes da viagem. Não quero ser incomodado. Entendeu? Precisamos conseguir ajuda. Garoto, procuramos você por toda parte. Vão embora. O parque está ali. Estamos bem. Qual é o problema? O problema é que eu fugi. Eu deixei a Miranda. Johnny, não pense nisso como uma fuga. Pense nisso como correr em direção ao que você realmente quer. O circo. Eu não me importo com o circo. Você que se importa. Aquela coala mexeu mesmo com você, não foi? E eu menti pra ela. Eu menti pra todo mundo. Super coala! Charlotte... Está livre. A Miranda se entregou por mim. Agora o Bog quer usá-la para assumir o controle do Billabong. O quê? O Mac tentou salvá-la, mas não deu certo. Ela precisa de você. O que eu posso fazer? Super Koala, você pode fazer qualquer coisa. Você é um herói. Eu não sou um herói. Todos viram cartaz. Eu sou só uma aberração do parque. Isso pode ser verdade. Mas você é uma aberração que causou uma avalanche, fez uma ponte com uma árvore e amarrou duas cobras enormes como se fossem brinquedos. Foi só um golpe de sorte. Não foi sorte, se você fez. Escuta, eu não posso fazer isso. Mas você pertence a este lugar. Tudo bem, Johnny. Vamos cuidar deles juntos. O que você vai fazer, Johnny? Sei o que tenho que fazer, mas... Mas o quê? Eu não sou um herói. Não se trata de ser um herói. Trata-se de ser você mesmo. Vou voltar por ela. Eu achei que voltaria. E eu tô com você. Eu também estou. Eu também. Apesar de que talvez ele morra. Então vamos fazer isso. Oi, touro! Eu sabia que você viria. Relaxem.
Ele é amigo. Pronto para uma aventura? Então vamos todos juntos. Onde ele arranjou o lagarto? O que você quer? Olha só o que temos aqui. Senhores, somos dois viajantes e nós nos perdemos em nossa viagem. O parque é nosso lar, mas não conseguimos encontrar. Então, se não for inconveniente demais para vocês, meus amigos, estávamos pensando se poderiam nos mostrar o caminho. Vamos mostrar o caminho. Bem, amigos, a gente não tá atrás de encrenca. Somos irmãos, não é? Gente... Peguem eles! Que barulheira é essa? Uns otários do parque pararam aqui. Eu mandei os meninos saírem para um lanche. Otários do parque? Seu idiota, o albino era do parque. Para onde eles foram? Vamos nos separar. Vamos procurá-los. Agora o show vai começar. Voltou para apanhar mais? Vai! Cara, era você? But, o que foi? Rex, tudo bem? O que está acontecendo? O que você acha? Estamos sendo atacados. É melhor acordar o Bog. Eu prefiro lidar com o que está lá. Eu também. Blacktooth? Não tem mais cães, pássaro. É melhor fechar essa boca. Antes que eu... Antes que você o quê? Johnny? Antes que eu dê o fora. Vamos. Miranda. Qual Johnny é você agora? Chega de mentiras. Ou de fugas. Obrigada. Eu que devia agradecer. Mas temos que sair daqui agora. Então, eu finalmente vou conhecer o Super Koala. Na verdade, meu nome é Johnny. Johnny? Você acha que vou deixar alguém do show de horrores entrar na minha casa e roubar o meu prêmio? Acho que não. Eu vou te mostrar um show de horrores. Se segura! Isso. Billabong é do outro lado. Eu vou me livrar do Bog de uma vez por todas. Ele ainda está aí? Ainda está sim. Oh.
acontecendo? Muito bem, Branquinho. Você está bem encrencado. Tocha humana. Isso. É o circo. O cowboy selvagem. De onde vocês vieram? Tudo bem, garotão. Eu tô pronto pra você. É, mamãe. Um leitinho quente seria ótimo. Ah. Qual é seu plano? Meu plano foi nocauteado. Este show acabou. Agora você é meu. Aberração, não pode me derrotar. Eu sou o Bog. Eu controlo você e todos os seus amigos do Billabong. Adeus, Super Koala. Bog! Johnny, você tem que se levantar. Anda! Está acabado. Depressa! Pode fugir, mas não pode se esconder. Depressa! Deixa a gente entrar, Lang! Johnny, o que está fazendo aí em cima? Então, isso é o parque. Miranda! Miranda! Aguenta aí, eu tô indo! Miranda! Miranda! Não se preocupe, garotinha. Eu peguei você.
Ai, socorro! Super Koala de jantar e animais do Vilabongo de sobremesa. É um bom dia. Não tão rápido. Segure com a pata e gire o pulso quando jogar. De verdade. E você não morreu? Oi, Branquinho. Lembra quando eu disse que seu show tinha terminado? Nag, gente boa, podemos... Eu estava errado. Você é a atração do circo. Pronta! Pronta! Vai! E aí? Você tá achando o que do parque? Eu não sei. Não me adaptei muito bem. E você? Eu me adapto onde você estiver. Ei, Johnny, aonde você vai? Seu show é um sucesso! Sou um koala branco. Sou uma bola de algodão mutante. Por que que eu tenho que ser um urso polar anão? Depressa, a gente vai se atrasar pro parque. Testes. Espere, ouse ser o próximo super koala. Loja de animais de estimação. O que é isso? É a minha parte. Ah, você sabe falar? Shhh, é um segredinho entre mim e você. Não, minha carinha.
Música